Então, gente, a receitinha de hoje é um xarope para combater gripes e resfriado. Bom para quem tem bronquite, asma. Ó, essa é a consistência do nosso xarope. E acompanhe o passo a passo comigo aí. Para essa receita, vamos precisar de um pacote de 500 gramas de açúcar mascavo e também um umbigo da banana. E vamos lá ao passo a passo. Então, gente, eu piquei aqui, ó, todo o umbigo da banana, como se eu estivesse picando uma couve, ó, bem fininho. E agora eu vou pôr aqui, ó, nessa forma. Vamos pôr tudo aqui na forma. Fazer assim para ficar bem picadinho. Ó, vamos separar assim, ó, para ficar as rodelinhas. Então, gente, eu já coloquei todo aqui na forma, viu? Tão bem fininho, olha, bem fininho. E agora eu vou fazer o quê? Vou colocar todo o açúcar mascavo aqui, ó. Coloquei todo o pacote, 500 gramas de açúcar mascavo. E vamos mexer aqui para incorporar bem com o umbigo da banana. Então, gente, agora eu vou levar ao forno por 10 minutos. Somente 10 minutos, tá bom? Depois eu volto e mostro pra vocês. Então, gente, se passaram uns 10 minutos no forno. E olha como ficou. Derreteu o açúcar todo. E murchou a banana, ó. Agora eu vou pegar esse caldo aqui e vou coar. Vou coar aqui, tá bom? E já volto. Então, gente, vamos passar todo ele aqui por peneira. Coar muito bem. Não deixar nada aqui. Esse é um xarope muito bom se você tiver bronquite, para tosse seca, para gripe. Xarope muito bom. Ó, gente, esse aqui é o bagaço, isso aqui nós vamos descartar, certo? E o xarope é esse aqui, ó. Ó, viu? Fica assim bem grosso. E nós vamos armazenar em um vidro de vidro, tem que ser de vidro com tampa, por 7 dias na geladeira. Vou pôr aqui para vocês verem a quantidade que deu. Olha como rende. E esse xarope é uma delícia, viu, gente? Uma delícia esse xarope. Faz aí e testa para vocês verem. Se você sofre com tosse, aquela tosse seca e não melhora com outros tipos de xarope, faça esse aqui que eu garanto. Fiquem com Deus, um abraço.